Cara, também tá o Roger. Vem o cruzamento, o desvio de cabeça, o gol! Esse começa com o pé direito. Pé direito de Carlinhos, que cruza na medida para a cabeçada de Thiago Silva. Quase perdida, que Adriano Magrão salvou. Thiago Silva faz o jacaré. Do que isso? Foi uma avenida que não a desperdiçou. Chute forte, que Guilherme não segurou. 1-1. E ele tá ali para cobrar a falta. Perna esquerda, ele preferiu rolar, vem a bomba! Gol! Defesa do Klemer. Escanteio cobrado, Tiwi. Bola ficou na direita, Thiago, a bomba! Gol! 7 minutos da etapa final. Pênalti para o Fluminense. Thiago Silva bateu e empatou. Thiago Silva cobrou mais um pênalti e mais uma vez deixou tudo igual. 3-3. Não queria, né? Ficou só de leve, o Thiago Silva, gol roubado, bateu! Gol! Arouca. Olha o Thiago Silva, armou o chute. Ainda ele pro pé direito, bateu pro gol! Gol! Falta perigosa, o Fluminense é forte no jogo aéreo. Sai o cruzamento pra pequena área! Gol! Bola dentro da área, tá autorizado o Thiago Neves. Jogou lá dentro, a bola sobrou, um giro! Vem Thiago, faz o cruzamento para a entrada da pequena área. Gol! Da barreira da equipe do Vitória. Batido do Thiago Silva. Gol!